Olá, tudo bem? Eu me chamo Renato e hoje eu quero falar com vocês sobre barulho na centrifugação. Eu tenho recebido bastante mensagens, tanto no meu e-mail quanto também nas minhas redes sociais. Bastante pessoas me procuram para me perguntar por que as máquinas fazem tanto barulho na hora da centrifugação. E também recebi relatos de que a minha máquina não faz esses barulhos. Bom, então eu vou passar algumas dicas para vocês hoje do porquê que a máquina está fazendo tanto barulho na hora da centrifugação e por que a minha não faz esse barulhão. É que na verdade existem segredos para a gente estar lavando as roupas. E lembrando que as máquinas front load, que são as lave seca ou as lavadoras frontais, elas não têm o mesmo sistema de lavagem de uma top load. Então a gente precisa tomar alguns cuidados na hora de lavar certos tipos de roupas, porque isso causa realmente um transtorno na hora da centrifugação. Mas eu vou explicar direitinho para vocês. Então vamos lá. Bom, a primeira dica que eu tenho para dar para vocês é que atrás da máquina vem esses parafusos. Aqui no caso da minha, esse é o parafuso da de 13 quilos. É um parafuso pequenininho. Se você comprou a de 10,5 kg ou a de 11 quilos, pode ser que eles venham maiores. Eu acredito que seja maior. Mas esses parafusos, obrigatoriamente, nós precisamos retirá-los de trás da máquina. Por quê? Esses parafusos, se não retirados, a máquina sai pulando pela casa inteira ou na lavanderia e corre o risco de quebrar todinha a sua máquina. Na hora da lavagem, esses parafusos não causam nenhum transtorno, mas na hora de centrifugar, a máquina pode quebrar. E aí você perde a garantia. Sempre quando a gente compra as lavadoras frontais ou as lave seca, vem sempre em cima da máquina. Geralmente nessa parte de cima vem uma etiqueta dizendo que nós precisamos retirar os parafusos. No caso da minha, veio 4. Algumas lave seca, por exemplo, como a Samsung, vem 5. E outras podem vir até mais. Bom, agora eu tenho a segunda dica para dar para vocês, que também é uma dica muito, mas muito importante, que é nivelar os pezinhos da lava seca ou das lavadoras frontais. Essa chave você consegue retirar os parafusos de transporte, aqueles que eu acabei de mostrar para vocês, e também a gente consegue nivelar os pezinhos da máquina. Então, para nivelar os pezinhos da máquina, é esse aqui. Então, a gente vem aqui. Aqui tá os pezinhos da minha máquina. E com a chave, nós colocamos aqui, ó. E nós vamos regulando os pezinhos da máquina. É muito importante que vocês nivelem o pezinho da máquina. E a máquina, ela não pode ficar balançando nem um pouquinho. Ela tem que ficar completamente nivelada. Qualquer desnivelamento que vocês observarem, eu aconselho que vocês afastem a máquina e nivelem com essa chave. E para a gente saber se a máquina está corretamente nivelada, a gente precisa fazer um pouquinho de força nessa parte de cima, que eu já vou mostrar para vocês.
Então, para a gente saber se realmente a máquina está bem nivelada, a gente pode fazer um pouquinho de força nessa parte com aquela parte, com as duas mãos. Só cuidado para não quebrar a gaveta. Eu aconselho que você abra ela assim um pouquinho, coloca a sua mão aqui e a outra ali e você dá uma balançada. Se você vê que ela está desnivelada, então você precisa regular ou o pezinho do fundo ou o pezinho da frente. A mesma coisa você tem que fazer daquele lado com esse lado. Pode ser que você não consiga ainda nivelá-la, mas na hora da centrifugação eu aconselho que você fique observando se há algum pezinho desnivelado. No caso da minha, por exemplo, não tem nenhum. E qualquer desnivelamento dos pezinhos, a máquina ela pode sim ficar fazendo um barulho muito maior, né? Ou então ela pode tremer muito. Então, por isso que é muito importante a gente ter duas pessoas, porque realmente a máquina ela é muito pesada. E com um pouquinho de força nas laterais, você vai conseguir saber se ela está bem nivelada ou não. Agora, pessoal, eu vou dar a terceira dica. Essa dica ela é super importante. Quando você sai de uma top load e vai para uma front load, como eu disse no começo do vídeo, não é o mesmo sistema de lavagem. As lavadoras top load, elas utilizam um nível maior de água e geralmente tem aqueles agitadores no meio que agitam as roupas e por isso que elas precisam encher mais de água. Ou se não tem o agitador no fundo, elas têm aquela roda no fundo, que é o imperle. E as centrifugações delas são menos barulhentas, porque ela consegue distribuir melhor as cargas de roupa. Já nas lave seca ou nas lavadoras frontais, a gente precisa tomar cuidado na hora de separar as peças de roupas, porque as front load elas têm um pouco mais de dificuldade na hora de equilibrar a carga. Mas eu vou passar umas dicas para vocês para ajudar a diminuir este ruído na hora da centrifugação. E aí você vai ter uma centrifugação mais silenciosa e aí você só vai escutar mesmo o barulho do motor. Então vamos lá para essas dicas. A primeira dica que eu dou para vocês é não misturar peças grandes com peças pequenas. Por exemplo, nunca lave calças jeans com camisetas, ou blusas, ou camisas. Entenda que calças jeans são peças pesadas e peças mais compridas. Já as camisas, camisetas e blusas, elas são peças mais curtas. E se você lava peças grandes, compridas, com peças pequenas, a máquina vai ter dificuldade para equilibrar a carga. Então eu sempre aconselho vocês a lavarem calças jeans separadas e roupas curtas separadas também. Aqui como a minha, por exemplo, ela é de 13 quilos e ela seca 8 quilos, como que eu faço? Eu costumo lavar roupas aqui em casa uma vez por semana. Então eu deixo juntar bastante peças de roupas para mim lavar tudo de uma vez. Mas não assim, que eu vou colocar tudo de uma vez na máquina. Eu separo as roupas, como eu disse para vocês, separo as roupas curtas das roupas compridas. Então, quando eu vou lavar calças jeans, por exemplo, eu geralmente coloco 4 a 6 peças, porque isso causa um equilíbrio melhor na hora da centrifugação. Não coloque camisetas, camisas juntos, porque as peças mais grossas, elas vão danificar as peças mais curtas.
Ah, Renato, mas a máquina tem a IDD, que é a inteligência artificial, que ela identifica os tipos de tecidos. Sim, realmente eu concordo com vocês. Mas na hora da centrifugação, aí a gente vai ter que ter muito ouvido para escutar aquele estrondo, que parece que tem um helicóptero dentro de casa. Então eu não aconselho vocês a fazerem isso. Por exemplo, vocês podem lavar as calças jeans primeiro, aí depois vocês lavam as camisas, que são tecidos geralmente sintéticos, né? Tem camisas também que é de algodão. E vocês podem lavar as camisetas, que geralmente camisetas também são vários tipos de tecidos, não tem problema misturar. São peças curtas. Pode lavar shorts também de moletom, pode lavar shorts de tactel. Tem aqueles shorts de academia também, né? De poliamida, poliéster, que são peças curtas. A máquina ela vai ter uma facilidade melhor na hora de equilibrar. E sempre nós temos que prestar atenção numa coisa muito importante, que o ciclo algodão, o algodão plus, por exemplo, esses dois primeiros aqui, eles são ciclos para a gente lavar uma carga maior de roupas. Quando eu seleciono o ciclo algodão, perceba que a velocidade de centrifugação ela é bem alta, 1.400 RPM. Então, se eu for lavar, por exemplo, menos cargas de roupas, eu aconselho vocês a diminuírem a velocidade, por exemplo, para 1.000 RPMs. Porque outra coisa também que causa um transtorno na hora da centrifugação é quando a gente vai lavar pequenas cargas de roupas e deixa a máquina centrifugar numa velocidade muito alta. Isso realmente faz um barulho estrondoso, que, como eu disse, parece um helicóptero dentro de casa. Então, veja, aqui nesse ciclo delicados, perceba que aqui são para lavar roupas delicadas. E o manual de instruções, por exemplo, ele dá uma dica para a gente lavar até 3,5 kg, 4 kg. E perceba que a velocidade de centrifugação ela é limitada a 800 RPM. Mas por quê? Não só pelo tipo de tecido, mas também pela pouca quantidade de roupas que a gente vai lavar nele. Esse lã, lavagem à mão, também perceba que ele limita a velocidade de centrifugação para 800 RPM. Porque este ciclo ele é ideal para você lavar pouquinhas cargas de roupas. Agora observe o rápido 14, que ele é ideal também para lavar ainda menos cargas de roupa. E olha só, é 400 RPM a velocidade indicada. Aí muitas pessoas querem lavar 2 ou 3 peças de roupas e aí elas querem aumentar a velocidade de centrifugação. E acontece que a máquina fica realmente fazendo um barulho estrondoso. Como o padrão é 400 e as pessoas já querem secar, por exemplo, a roupa, é claro que automaticamente a máquina ela vai elevar a velocidade de centrifugação para 1.400. Mas por quê? Porque ela precisa extrair o máximo de água da roupa, para que as suas roupas sequem mais rápido. Como eu sempre digo que 400 RPM não é uma velocidade de centrifugação eficiente, ela apenas dá uma leve torcida nas roupas, ou seja, ela apenas extrai aquele excesso de água, mas as roupas vão continuar muito molhadas. Então o ideal é você usar no mínimo 800 RPM. Uma outra coisa também que eu percebi
que eu recebi um e-mail, um monte de e-mail de várias pessoas que falam que lavam roupas de cama junto com as roupas. Gente, não façam isso, porque isso vai piorar o barulho na centrifugação. Veja bem, quando nós lavamos aqueles lençóis de elástico e a gente vai lavar peças pequenas, por exemplo, como blusas, camisetas, camisas ou shorts curtos, aquelas peças, elas embolam no meio daquele elástico. E isso faz com que a máquina tenha um desequilíbrio na hora da centrifugação. Então, o que eu aconselho vocês a fazerem é até lavar as fronhas separados. Por exemplo, como elas são peças curtas, você pode lavar com as roupas. Não vejo problema algum. Mas os lençóis, eles devem ser lavados separadamente, para não embolar peças no meio daquele elástico, porque aquilo ali vira uma cesta de roupa. E na hora da máquina fazer a centrifugação, ela vai realmente ficar com um barulho muito alto. Mas isso não é culpa da máquina. Isso é culpa das pessoas que, por falta de informação, que elas não sabem, elas acabam fazendo e aí a máquina faz realmente muito barulho. Eu fiz um vídeo especial de noite, porque eu moro numa avenida e essa avenida passa carreta, passa carro, ônibus, moto. E eu fiz um vídeo especial para emendar junto com esse, da minha máquina fazendo a centrifugação na velocidade máxima, para vocês verem que eu só centrifuguei pecinhas curtas, shorts, blusas, camisas, camisetas, na velocidade máxima. Isso porque a máquina não estava totalmente cheia. E eu gravei esse vídeo especialmente para mostrar para vocês que ela não faz esse barulho estrondoso quando a gente sabe realmente lavar roupas numa lave seca ou numa lavadora frontal. Então, acompanhe esse vídeo para vocês verem. Bem, pessoal, então agora eu vou mostrar para vocês a centrifugação da minha máquina. Ela está com uma carga moderada. Eu pausei a máquina no final da centrifugação para me mostrar para vocês. Deixa eu afastar aqui essa luz. Ó, é uma carga de roupa. Tem tecidos sintéticos e tem tecidos de algodão também. Já está de noite, já está mais tranquilo, não está muito barulho. Então vai dar para a gente ouvir apenas o barulho da centrifugação. Então, vamos lá. Para centrifugar na lave seca LG, a gente vai ligar a máquina. E agora, aqui no botão centrifugação, a gente toca e ela dá a primeira velocidade a mais alta. Se caso você quiser abaixar a velocidade, basta você ir tocando várias vezes. Lembrando que 0 é apenas drenagem, 400 RPM não é uma centrifugação eficiente, ela apenas retira o excesso da água, mas as roupas vão continuar molhadas. Então, uma centrifugação mais eficiente para menos cargas de roupa seriam 800 RPM. E para uma centrifugação com uma melhor extração de água, acima de 1000 RPM. Mas eu vou hoje testar o 1400 para vocês verem como que a minha máquina funciona na centrifugação alta. Então agora eu vou dar o play e ela vai terminar de drenar a água.
já está quase atingindo a velocidade máxima. Mil duzentos e cinquenta RPMs. Agora ela atingiu a velocidade máxima. Faltam 7 minutos. Bem, pessoal, então vocês viram que realmente é apenas o barulho do motor. Esse é o barulho do motor. Então, por exemplo, eu tenho aqui outras dicas para dar para vocês, que eu já ia me esquecendo. Eu tenho aqui essa carga de roupa para lavar hoje. Então, aqui eu tenho uma camisa.
e é uma camisa de algodão. É muito importante que vocês abotoem as camisas até a última gola, que elas ficam completamente abotoadas. Inclusive também as mangas. Eu também gosto de deixar tudo bem abotoado. E aqui eu só tenho peças, por exemplo, peças curtas que eu vou lavar. Ó, shorts do meu pijama. Tem essas camisetas também, que são de algodão. Tenho cuecas também. Tenho esse short aqui, que ele é de tactel, que é de academia. E aqui do meu lado eu tenho calça jeans. E essa blusa de moletom, que também eu abotoei ela e fechei o zíper. Só que eu, como eu disse para vocês, eu não vou colocar essas duas peças de roupa junto com essas outras aqui. Então, essas aqui eu não vou lavar agora. Eu vou esperar juntar mais duas calças jeans ou 3 e mais uma outra blusa de frio. Porque se eu colocar essas peças que são grandes e pesadas junto com essas roupas mais leves, vai ficar fazendo muito barulho na hora da centrifugação. Então essas aqui vai ficar de lado para mim lavar uma outra hora. Então essa daqui é a carga que eu tenho hoje para mim lavar, só peças curtas. Então eu vou colocar aqui dentro da máquina e já eu volto com o vídeo. Como vocês estão vendo, o cesto não está completamente cheio. Ele está até abaixo da linha de indicação de secagem. Ou seja, essa carga de roupa eu poderia lavar e secar tranquilamente. Só que reparem que na maioria dos meus vídeos, eu costumo abaixar a velocidade de centrifugação. Porque, vamos pôr aqui no algodão, porque como vocês vê, não tem tanta roupa ali dentro. E eu não acho, na minha opinião, necessário centrifugar pouca carga de roupa numa velocidade muito alta. Mas fica a critério de cada um. Por exemplo, para essa carga, eu já diminuiria um pouco a velocidade de centrifugação para 1000 RPMs. Porque eu vou secar ela no varal. Agora, se eu fosse secar na máquina, aí sim eu deixaria ali no 1400, que seria uma indicação melhor. Porque, como eu disse, a secagem, para fazer a secagem, é ideal você centrifugar numa velocidade mais alta para extrair o máximo possível de água das roupas. Então, para essa carga eu vou usar essa combinação, mas o foco de hoje não é lavar roupas, não é mostrar o funcionamento de lavagem, e sim solucionar o problema do barulho na centrifugação. Então, como vocês viram, é uma pequena carga ainda de roupa, ela conseguiria lavar o dobro do que tem aí, porque até essa indicação aqui na porta, ó, tem essa indicação aqui, que significa que aqui seria a carga máxima que ela consegue lavar. Porque a gente sempre precisa deixar um espacinho para a roupa circular bem ali dentro para poder a máquina fazer a lavagem. Então aqui seria os 13 quilos, ou a capacidade máxima. Bem, se mesmo assim todas essas dicas que eu te dei não funcionou, se o ruído continua forte, pode ser que alguma peça esteja danificada dentro da máquina. Pode ser problema de tripé que está trincado. Isso é muito difícil de acontecer. Ou pode ser os rolamentos ou os redentores. Então, eu aconselho vocês a chamarem a visita técnica da LG.
Então eu estou agora aqui na frente do meu computador, no site da LG. Vocês vão entrar aqui e vão clicar aqui em suporte. E bem aqui embaixo tem solicitar visita técnica. Vocês vão clicar em solicitar visita técnica. Vocês vão rolar aqui para baixo, onde o produto está instalado, numa residência ou local privado. E agora aqui vocês vão começar a preencher o produto de vocês. Por exemplo, o meu, insira o número do modelo. No meu caso, é o CV5013WC4, que é o modelo da minha máquina. Aí, para vocês saberem o modelo da máquina de vocês, ela já apareceu aqui, ó. Aí vocês têm que olhar numa etiqueta que está do lado esquerdo da máquina de vocês. Ela fica bem do lado da gaveta. Aqui também, número de série. É muito importante que vocês colocam, apesar que aqui diz que é opcional. E o número de série também vocês encontram na etiquetinha que está do lado da gaveta da lave seca. E aqui a data da compra. Vocês precisam ter a nota fiscal, se caso ainda o produto de vocês estiverem na garantia. Aqui é o problema do produto. Deixa só eu colocar uma data aqui. Deixa eu ver se ele vai aceitar. Ok. Aqui, por exemplo, é o detalhe do problema. Aqui vocês vão colocar os sintomas que a máquina de vocês estão fazendo, que é no caso vibrações. Aqui ele vai dar algumas soluções de ajuda para vocês, que é tudo aquilo que realmente eu já falei para vocês, ó, sobre retirar os parafusos de transporte, sobre a lavadora estar trepidando e com barulhos. Isso daqui são, se você clicar aqui, ele vai te redirecionar para uma página onde vai falar as mesmas coisas que eu já falei para vocês. Então aqui você fecha e aqui você escreve o problema que você está enfrentando. Por exemplo, a máquina está fazendo muito barulho na hora da centrifugação. E é também muito importante que, se você estiver ainda na garantia, né? Se a máquina estiver na garantia, vocês tirem uma foto e coloquem o arquivo de imagem aqui. Aqui é assistência técnica. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui. Aqui, por exemplo, é assistência técnica na terceira parte, que vocês vão ver na região onde vocês moram, aonde está localizado a assistência técnica. Aqui, no caso, eu vou colocar o meu CEP, da onde eu moro, e vou clicar em pesquisar. Ele aqui achou uma assistência técnica. Eu vou clicar aqui. Logo a mais, ele vai dizer para mim uma data sugerida que eu queira. Perceba que todos esses que estão em pretinho significa que tem uma disponibilidade de uma visita técnica. Então eu tenho para segunda, eu tenho para terça, eu tenho para quarta. Aqui na segunda-feira, no caso, eu não, como hoje é sábado, eu não aconselho a colocar na segunda, mas sim, por exemplo, numa terça-feira. E aí você vai clicar em próximo. Agora aqui é o contato para informações. Aqui você vai preencher todo o seu nome, seu sobrenome, seu CPF, o CEP de onde você mora. Você vai colocar o número da sua casa, o número do seu telefone celular,
e aqui também o número do seu telefone celular. E a assistência técnica ela vai entrar em contato com vocês para confirmar a solicitação e vai ser enviado também para o seu e-mail. Aqui é muito importante que vocês cliquem em eu concordo com os termos de política de privacidade. Esse daqui não é obrigatório, senão vocês vão ficar recebendo um monte de e-mail e ofertas. Depois é só clicar em próximo e na etapa 5 é só confirmar tudo e pronto. Então, pessoal, é muito simples e fácil agendar um reparo aqui no site da LG. Então eu espero que as minhas dicas tenham valido alguma coisa para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no meu canal e ativar as notificações. Assim, sempre que eu postar um vídeo, você vai receber uma notificação no seu celular. E também curta este vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Um abraço e até o próximo vídeo.